Olá, semana começando e já está no ar o Estação Cultura. E a partir de hoje, eu e a Lívia Guilhermano estamos aqui trazendo muita arte e informação no seu final de tarde. No programa de hoje, nós falamos com a Fernanda Bastos, que é uma das curadoras da edição deste ano da Festa Literária Internacional de Paraty. Também vamos falar sobre a 13ª edição do Festival Internacional de Artes Cênicas de Porto Alegre, o Porto Alegre em Cena. Já a música fica por conta do Edu Berdi, que está lançando o seu segundo álbum. E começamos o Estação falando com a jornalista, poeta, editora de livros e nossa colega aqui da TVE, a Fernanda Bastos, pois a Fernanda está junto com a Milena Brito, mais uma vez à frente da curadoria da edição deste ano da Festa Literária Internacional de Paraty, a FLIP, que acontece de 22 a 26 de novembro. Fernanda Bastos, seja muito bem-vinda. Fernandinha, né, com a intimidade de quem é colega de trabalho há muito tempo, admira, né, a tua trajetória. E agora, mais uma vez, esse desafio aí à frente da curadoria da FLIP. Como é que vocês estão trabalhando esse processo agora para 2023? Seja muito bem-vinda. Obrigada, saudar todo mundo, né, que assiste logo mais o Redação TVE, né? Exato. Então, eu entrando um pouquinho mais cedo, né, para falar aqui na Estação e... quero, antes de tudo, desejar um ciclo muito maravilhoso para vocês duas, né? Aqui à frente do Estação Cultura. A gente, quando passa pelo programa, percebe assim, né, que está na vida cultural aqui do Estado. Então, desejo muito que sucesso para vocês. Muito obrigada. É um prazer te receber aqui. Ah, maravilha. E é isso, né? A gente está nessa fase de conduzir, né, de preparar a programação para todo mundo poder aproveitar essa festa, que é uma festa de livros, né? Que é uma festa da literatura que acontece numa cidade histórica aqui do Brasil, né? Em Paraty, no Rio de Janeiro. A gente acaba de anunciar, né? No final de semana, anunciamos a nossa autora homenageada, que vai ser a Patrícia Reder Galvão, a Pagu. Então, é um momento muito especial para a gente, né? Porque a gente sabe que também a homenagem mobiliza muitas pessoas, né? Em torno dos livros, pessoas que vão procurar também uma forma de internacionalizar a nossa literatura brasileira, né? Então, ao mesmo tempo que a gente se comunica e traz autores estrangeiros, a gente sempre deixa, né? Tenta criar essa fagulha que eles também levem a nossa literatura e esses autores e autoras com quem eles convivem aqui nesses dias, né? Que eles também possam levar mais longe a nossa produção local. Pois é, a Pagu é essa escritora de múltiplas facetas, gêneros, modernista, feminista. Como você define ela e como foi essa escolha? Pois é, a Milena Brito, né, que é professora, ela dá aula na UFBA, na Bahia, e agora está indo para a Califórnia, né, onde ela vai fazer o pós-doutorado dela. Ela tem um estudo, né, sobre questões de gênero e também sobre a produção local. E nessas trocas, né, que nós temos como curadoras, a gente pensava em alguém que, acima de tudo, né, acima das bandeiras que a gente sabe que o nome da Pagu traz com ela, né? A gente queria alguém que nos trouxesse esperança, né? Para lutar por um Brasil melhor. Ela que foi uma autora que já há muitos anos, né, conseguia identificar esses problemas estruturais do país, né, e criar uma estética para falar sobre misoginia, racismo, a miséria, né, a luta contra isso. Então, é autora daquele que é considerado o primeiro romance proletário no país, né? Então, ela tem, claro, muitas lutas pessoais que estão na obra dela, mas também é uma produção que nos interessa muito porque passa por várias artes. Então, ela produziu cartoon, ela fez tradução, a primeira tradução de que se tem notícia de James Joyce foi dela, também defendeu muito o teatro, né, o modernismo no nosso teatro, falava, né, em prol da obra do Nelson Rodrigues, embora do ponto de vista político, né, fossem pessoas que estavam em esferas bem diferentes. Então, é uma autora que nos mobiliza muito a pensar as várias facetas dela. É difícil enquadrá-la numa só. E, claro, também é uma mulher e lutou pelo feminismo, então isso também nos inspira, né? E uma questão interessante e curiosa também, né, com relação a Pagu, é que ela, como personalidade, como figura, ela é muito conhecida, né, se sabe bastante dela. Mas o trabalho literário, de cartunista, isso não é tão conhecido do público. E esse é um dos sentidos, né, da FLIP, dar visibilidade para esses artistas. Ela, claro, já tem uma figura reconhecida, mas também a FLIP busca, com o seu potencial aí de visibilidade, é um holofote, né, internacional da produção
produção literária, né? Todo mundo fica querendo saber o que, que a Flip vai trabalhar esse ano, quais são os destaques e acompanha, né? Tem esse sentido também, né? Porque tem esse aspecto curioso, né? A Pagu é uma personalidade conhecida, mas a sua obra talvez não tenha essa mesma visibilidade, né, Fernanda? Pode ganhar outros olhares, né, exato, Paula? A gente vinha de uma homenagem no ano passado, né? Que foi a primeira autora mulher e negra que a Flip teve como homenageada, né? Que, ao mesmo tempo, chama atenção para os problemas do campo literário, né? Nós tivemos 20 edições para ter esse momento. E é uma autora que, pela história do Brasil, né, pelos vários fatores, foi uma educadora, nasceu no Maranhão, a gente não tem uma reprodução imagética dela, né, uma foto, uma pintura, que a gente possa garantir que seja dela, para a gente ter uma ideia do apagamento. Então, a gente sai de uma homenagem que nós não tínhamos uma figura para ter uma outra pessoa cuja figura é muito forte, mas não necessariamente recebeu esse reconhecimento em vida e passou por muitos processos de deslegitimação, são prisões, né? Então, a palavra para ela custou muito caro, assim como para Maria Firmina, a palavra custou muito caro para Pagu também. Então, isso talvez seja um elo entre as duas homenagens que a gente mantém, que é chamar atenção para esses apagamentos, essas violências que essas mulheres acabam tendo na sua vida, né? Inclusive porque elas têm a audácia de escrever e lutar para ter a sua própria assinatura. Pagu, que também utilizou muitos pseudônimos, né? Uma característica dela também. Sim, homenagens mais do que merecidas, né, Fê? E a programação, o que a gente já pode adiantar? Pois a gente está nesse momento em que a gente não tem muita coisa ainda para divulgar, não pode, né? Ao longo agora dos próximos dias, e a gente convida todo mundo, né, para acompanhar nas redes da Flip algumas divulgações, uma ou outra autora vai sendo divulgada até que a programação vai se consolidar e deve ser totalmente liberada para o público conhecer em outubro. Mas a gente sempre diz, né, já dá para ir se organizando para começar a se preparar para ir para Paraty conferir, porque esse é o nosso comprometimento, né? De toda a equipe da Flip, a gente garante que vai ser mais uma festa que vai valer muito a pena estar lá para conferir. Bom, Fernanda Bastos, que é a nossa colega, apresentadora do Redação TVE, também escritora, editora da Figura de Linguagem e agora, mais uma vez, curadora da Flip. Muito obrigada por conversar com a gente hoje, Fê. Eu que agradeço demais e fica esse convite, então, de 22 a 26, lá em Paraty, a Flip Acontece, estão também muito convidados para estar conosco. Seguiremos, muito obrigada. Obrigada, Fê. Obrigada. Bom, como a Fê disse, então, a Flip acontece aí dos dias 22 e 26 e quem quiser acompanhar as informações estão lá no site www.flip.org.br. Tem também o Instagram, que é o flip_c. E agora tem música aqui no Estação Cultura com o Edu Berdi. Ele vai fazer o show de lançamento do seu segundo álbum na próxima quinta-feira no Teatro São Pedro. No segundo bloco falamos mais sobre isso, mas agora a gente confere a música dos meninos. Vai lá, Edu. Não vou mais sofrer. Eu vim pra ti dizer. O que eu sinto é o bastante pra querer. Só quero saber se o teu querer convence. E talvez nem pense no que vai fazer. Eu não vejo mais espaço pra indecisão. Todos os caminhos levam ao teu coração. Já não quero e não consigo viver de ilusão. Só quero saber se sigo ou mudo a direção. Não vou me esconder. Eu não vou mais fugir. Sei que posso ter tudo que eu sempre quis. Só quero saber se o teu querer convence. E talvez não pense no que vai
vejo mais espaço pra indecisão. Todos os caminhos levam ao teu coração. Já não quero e não consigo viver de ilusão. Só quero saber se sigo ou mudo a direção. Eu não vejo mais espaço pra indecisão. Todos os caminhos levam ao teu coração. Já não quero e não consigo viver de ilusão. Só quero saber se sigo ou mudo a direção. O meu coração. Meu coração. E está aberta até o próximo dia 9 a chamada pública para os espetáculos locais que queiram participar da seleção para o Porto Alegre em Cena, que neste ano comemora os seus 30 anos. E quem está aqui para falar melhor sobre isso é o Vitor Ortiz, um dos coordenadores do festival. É um dos principais eventos culturais da nossa cidade, não é? Que movimenta toda uma cadeia aí das artes cênicas locais, mas também traz atrações do Brasil e do exterior, Vitor. Mas esse ano é especial, 30 anos, como chega o festival nesse marco? Bem-vindo ao Estação Cultura. Bom, obrigado, Lívia, obrigado, Paula, obrigado por essa oportunidade outra vez aqui no Estação Cultura. O Porto Alegre em Cena é um festival muito reconhecido em Porto Alegre pela população. Na 29ª edição, os espetáculos que nós tivemos em dezembro e março, agora o último mês de março, ainda teve uma parte do Porto Alegre em Cena, da 29ª. Nós tivemos mais de 10 mil espectadores, então é um festival que realmente tem uma acolhida muito grande da comunidade. E também o festival é muito conhecido e reconhecido no Brasil e no exterior por toda a sua trajetória de 30 anos, por todas as pessoas importantes das artes cênicas no mundo inteiro que já passaram por aqui. É um marco, né, das atividades culturais da cidade, um dos festivais mais importantes. Então, para nós que estamos aqui nessa luta de mantê-lo, é uma responsabilidade gigante. Como tu disseste, né, esses são simbólicos, esses 30 anos, né, de trajetória, e devem ter havido várias situações, né, de desafio, de superação. Tivemos a pandemia, né, que todos, sim, acompanhamos um pouco, e até por conta disso o festival acabou sendo realizado de forma fragmentada, em duas, sim, etapas. Sim, sempre uma luta, né, pelo financiamento. Esse ano nós não temos o apoio da Lei Estadual de Incentivo à Cultura. É um problema circunstancial do momento, de gestão dessa lei de incentivo, mas faz muita falta. Mas temos, né, muita sempre ânimo e vontade de fazer. Então, é esse ânimo que nós queremos transmitir para todos os criadores das artes cênicas em Porto Alegre e no estado do Rio Grande do Sul, porque podem se inscrever na chamada pública do Porto Alegre em Cena. Na verdade, não é uma chamada pública, é uma abertura de inscrições, né? Pode se inscrever para participar da programação, espetáculos criados em Porto Alegre e em qualquer outra cidade do Rio Grande do Sul, porque o festival, embora seja da cidade de Porto Alegre, é um festival da prefeitura, que acontece com apoio da Lei Federal de Incentivo à Cultura, com patrocinadores, mas ele é um festival público. E, embora seja da cidade, ele está aberto para todo o estado, com qualquer espetáculo de qualquer lugar do estado pode participar. O período de inscrição é bem curtinho, vai até o dia 9 só, em função do calendário do festival. E a seleção dos espetáculos é feita por uma direção artística coletiva, super bem preparada, com gente com muita capacidade de interpretar e conhecimento. Pois é, a segunda vez que é uma curadoria coletiva, não é, Vitor? Está sendo essa experiência? Sim, isso foi uma experiência nova, que já foi aplicada para a 29ª edição. Uma direção coletiva com participação, inclusive, plural e diversificada, que tem pessoas negras, tem pessoas trans, tem pessoas LGBTQIA+, AP. E também uma direção com muito conhecimento, experiência na vida das artes cênicas, nas coisas das artes cênicas, né? Que prima por
buscar a diversidade também na programação do festival. Um dos critérios para a avaliação dos espetáculos é o enquadramento com o conceito do festival. Cada edição, no caso da 29ª e a 30ª, tem um conceito único, né? Que é o conceito que propõe pensar Porto Alegre a partir da sua perspectiva de cidade portuária, cidade-porto, que lugar de entrada, de saída, lugar de diversidade, lugar de onde, por onde chegaram os imigrantes, mas também os escravizados. Enfim, o porto também é um mundo de contradições, que revela muito do que é a nossa sociedade chegadas como um todo. Chegadas e partidas, né? de trocas, de experiências, né? De fronteiras. Né? É uma fronteira não, que não é território físico de terra, mas o mar também ele tem o seu, a sua fronteira marítima. Isso, né? Claro, a gente tem, isso. Só que ela parece menos definida, né? Do que o território por terra. Né? Então tem todo o simbolismo. Claro, né? E no porto tem empresas, negócios importantes, né? E tem também, é um universo que tem, sempre teve prostituição por perto, coisas que são dilemas da sociedade, né? Que a gente precisa, as artes têm o papel de olhar essas coisas. Sim, dar visibilidade a isso também. E as artes conseguem falar coisas que a sociedade não consegue por seus canais, né? E isso é muito importante também para que a sociedade possa refletir sobre seus dilemas. E essa edição comemorativa ela deve ser novamente dividida em duas partes, Vitor? Sim, isso é uma novidade. Ó, vamos anunciar aqui em primeira mão no Estação Cultura. Porto Alegre em Cena esse ano acontece em setembro e em dezembro. Em setembro nós vamos ter uma parte da programação, todas as duas etapas, claro, comemorativas, estão dentro dos 30 anos. Mas esta parte de setembro terá a maior parte dos espetáculos locais que nós vamos chamar, que nós vamos escolher agora nesse processo de inscrições, que vai até o dia 9, né? Até domingo. Então o pessoal tem que se apurar, tem que correr, né? É isso aí. O formulário é bem simples, tá? É mais simplificado possível. Quem se inscreveu para a 29ª, os grupos precisam se reescrever outra vez para confirmar que tem disponibilidade, né, nas datas do festival. Data. O festival em setembro é de 6 a 19, em dezembro de 1 a 7. Né? Essa data de dezembro pode ser ampliada ou antecipada um, dois dias. Isso a gente vai ver um pouco mais à frente. Mas, enfim. Né? Talvez tenhamos espetáculos, como a Lívia me perguntou antes, aqui eu posso falar que você me perguntou isso? Me perguntou, a Lívia me perguntou se em dezembro esses grupos vão ser selecionados agora também participariam da programação de dezembro. Eu respondi para a Lívia que eu não sei, mas acredito que sim, porque se a gente tiver recursos, nós vamos ampliar a programação. Não, esse aqui é ótimo, o objetivo. Ampliar e dar mais projeção, isso aí, é tudo claro, que a gente quer. Claro. Né? A gente e espera. O nosso objetivo é escolher, claro, sempre tem critério, qualidade dos espetáculos, né? Isso é uma questão importante, alinhamento com os critérios, conceito do edital, né? Mas também, né, pluralidade, diversidade e quantidade também é importante, porque o público quer. Né? Claro. Com certeza. Tá, Vitor, muito obrigada. A gente agradece imensamente. Sucesso mais 30 anos para o Porto Alegre em Cena. Legal. E sucesso para vocês aqui também, que estão estreando a apresentação do Estação Cultura. Obrigada, né? Querida. Muita obrigada. Sorte aí. Muito bom esse programa, muito importante para a cultura. É uma responsabilidade, né? Substituir o Domício Grilo. Oh, não e é o Domício, queridão, é, pouco, é maravilhoso. Né? Sim, não é pouco, mas esse programa é muito importante para a cultura gaúcha. Com certeza a gente sabe da relevância desse espaço. Obrigada, querida. Obrigada, Vitor. A gente faz, então, um pequeno intervalo e, na volta, tem mais Edu Berdi. É um instante só. Convence, e talvez nem pense no que vai fazer. Fazer poesia com que vai.
você me diz: não quero te aceitar. Este meu jeito de amar parece exagero, mas é amor verdadeiro. Eu me dou inteiro pra você. Roubo as estrelas pra te fazer surpresa. Preciso, eu corro o infinito pra te alcançar, te merecer. Quero todo dia assim ser teu colo e fazer poesia com o que você me diz. Não quero te assustar com esse meu jeito de te amar. Parece exagero, mas é amor verdadeiro. Surpresa. E se for preciso, eu corro infinito pra te alcançar, te merecer. Chegou a vez de conversarmos com Edu Berdi. Ele e sua banda fazem show de lançamento do álbum Quase Paralelas na próxima quinta-feira no Teatro São Pedro. O espetáculo vai mostrar as músicas inéditas e também canções do primeiro álbum lançado pelo Edu em 2018, Malabarista Aprendiz. E ainda releituras de clássicos da música brasileira que sempre o inspiraram. Olá, boa tarde. Tudo bom? Sejam muito bem-vindos. Como é que tá? Tudo bom, ótimo. Tudo bem. Muito obrigado. Edu, conta pra gente, de 2018 agora, 2023, 5 anos, né, do primeiro álbum. Como é que tu vês em perspectiva o Edu de 2018 e agora, 2023? Houve um amadurecimento do artista? Como é que é a tua percepção? Eu acho que, naturalmente, com a passagem do tempo, a gente tende a amadurecer. Então, eu responderia, pra começar, dizendo que sim. Mas essa distância de tempo, 5 anos entre o primeiro e o segundo, eu acho que tem pelo menos uns 2 anos de pandemia. É verdade. Né? Esse álbum ele começou a ser planejado e era para ter sido executado a gravação e provavelmente o lançamento dele ainda em 2020. Ah, mas com tudo que aconteceu, a gente foi postergando e foi trabalhando. Isso também, de alguma maneira, modificou a nossa maneira de trabalhar esse álbum e a gente trabalhou com uma tranquilidade e uma velocidade que a gente nunca tinha trabalhado. A gente entendeu que a gente não faria o lançamento assim durante o calor da pandemia e deixaria certamente passar, porque a gente faria questão de, ao lançar, também poder
estar na rua com o trabalho, né? Poder participar dos programas, poder fazer shows. Então, se a gente fizesse o lançamento tudo em 2020, 2021, a gente teria isso certamente prejudicado dentro da nossa estratégia. E agora o álbum está aí, né, Edu? E como vai ser esse show no Teatro São Pedro, um palco tão importante, né, do nosso estado? Qual a formação também, né? Quem vai estar acompanhando você lá no palco? Então, é uma alegria muito grande poder fazer a estreia, né, fazer o show de estreia desse álbum no Teatro São Pedro. Isso foi uma coisa muito importante para a gente sempre almejou fazer esse show exatamente onde ele vai acontecer. E é uma grande banda, hoje estamos numa pocket banda aqui, né? A banda conta, além do Gustavo Mendes no baixo e na direção musical, conta com Márcio Bandeira na bateria, Vini Fontoura em violão de aço e cavaquinho, porque vai rolar samba também. Aqui não, nós fizemos um pocket show sem sambas. Além disso, temos Lorenzo Flack na guitarra, temos Rafa Santos nos teclados, temos Eduardo Fetter no violão de nylon e temos Marcelo Melo na percussão. Então, é uma banda que no palco estaremos sempre em 8 pessoas, não é pouca gente. Sempre 8 pessoas, eu e mais a banda com 7 pessoas. E vai ser um show interessante que vão entrar convidados. Não sei se vocês vão me perguntar ainda na frente. Se não me perguntarem, eu lembro de falar. Já pode antecipar, né, gente? Quer que eu antecipe? Tem que ser rapidinho. Então, nosso bora tempo lá. Tá terminando, Edu. Então, nosso show vai ter a participação de Cláudio e Vanessa, vai ter a participação de Léo Enkin, guitarrista e compositor do Papas da Língua, e da cantora Ana Karina. E como tu falaste, além do álbum novo, músicas do primeiro álbum e clássicos da nossa música popular. Tá certo, certo, Edu, muito obrigada, agradecemos a presença de vocês. Então, o lançamento do álbum Quase Paralelas acontece na próxima quinta-feira, às 8 horas da noite, no Teatro São Pedro, como a gente está falando aqui. Os ingressos podem ser adquiridos no site do teatro. E para acompanhar o trabalho do Edu, é só seguir o Instagram, @eduberdi. Tem vídeos, novidades, tudinho lá no Instagram. Bom, e o programa desta segunda-feira está terminando e a gente encerra com mais uma música do Edu Berdi. Lembrando que às 10h30 da noite tem reapresentação do Estação Cultura e nós voltamos amanhã às 6 horas. Até lá. Tchau, tchau. Destino quis te trazer pra mim, sim. Tudo que eu vivi só serviu pra ver que era você quem veio transbordar meu coração, se espalhando feito um vulcão, trazendo mais leveza e bem querer. Nunca pensei que me despira assim, trouxesse tanta paz aqui, enfim. Toda hora eu quero te dizer, quero ficar com você, quero ficar.